satisfeito já ou não? Thank you.
segunda e a terceira. A segunda chama-se Porta do Som, a terceira chama-se Miragem. Nós somos os Kombi, uma banda do Porto, que lançou um EP, já gravou o segundo e está para sair. Agora vamos tocar uma música chamada Menino Doido, que eu escolhi esta música porque a minha tia-avó gostava que eu cantava esta música para ela, então decidi escolher esta. Pessoal, estão curtindo sim ou não? Sempre um pouco de barulho para mim, não é? Ou mais? Assim já está demais. A nossa próxima música chama-se Odisseias. E é isso. Espero que gostem. Thank you.
que eu gosto destes putos. Parece que encarnou ele. Lá eu vejo. É a nossa última música agora. Parece que encarnou ele. Obrigado. Estes gajos são daqui a pouco. Tocam já se mostram pela estrutura. A nossa última música chama-se Fuja ao Fisco. Uma fila, naquela minha fila. Esqueci de mencionar. Não quis estar aqui. É só drogas, porque eu venho de droga, posso ser jovem.